Vamos ver como é que vai ficar agora. Vocês podem reparar, pessoal, tá vendo, ó? Vamos lá perto, lá para vocês escutarem. Tá vendo? Cadê aquele barulho? Pip, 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 pip. Ele não tem esse barulho, entendeu? Ele fica o barulho esportivo normal. Agora eu vou acelerar para vocês verem. Então é isso aí, pessoal.